E aí, pessoal, tô de volta com mais um vídeo, dando continuidade do Tornado do Max Payne 3, vamos lá. Capítulo 5 aí, né? They were a group of paramilitaries. You'll have to forgive me for not being able to follow all this. You're not supposed to follow it. The government can't even follow it. It ensures that no one's ever guilty. So why'd they do it? Bust us at the stadium. Somebody told them we were going to be there with a whole lot of money. Anyway, the money's gone. I just hope we can get the girl back. Yeah, me too. Wonder where the hell she is. You know there's a... harbor about a half a mile up. She's gotta be there. This is a known Comando Sombra area. You know, if I've been doing my job properly, I wouldn't be out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch. That's what we tell ourselves, huh? It's all our fault. No, I'm serious. By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man. I'm slipped. I'm a bad joke. Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right, okay? So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I've been stuck in the past so long, I'd forgotten what year it was. Hey, Max. Quit your daydreaming. This is it. It's over there. I'm gonna cut the engine. Glide in. Então é isso aí, galera. O capítulo passado foi basicamente um flashback aí na história, né? Nós conhecemos, nós soubemos como o Max veio parar aqui no Brasil, né? Ali no Brasil e tal. E como ele conheceu o Passos. E agora já voltou pra história em tempo real mesmo, né? Digamos assim. Agora estamos aí atrás da mina, né? Da Fabiana, que tá sequestrada. Then at least someone that knew where she was had to be. Estamos aqui na área do Comando Sombra. Temos a informação aí de que a Fabiana pode estar por aqui, né? Making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way. Or what would happen to that girl I was supposed to protect? I had no idea what lay ahead, and as much as part of me would rather be anywhere else, I knew this was where I had to be. I felt responsible. I just had to fix the situation right here. I couldn't understand them, but I didn't have to. Cheap hoods are the same from here to Timbuktu. The slab of meat on the boat was clearly the boss. Serrano, they called him. And it seemed that our suspicions were correct. Fabiana was here, somewhere further ahead. I had to find her quickly and quietly if possible. Last thing I wanted was a party with these clowns.
Então é isso aí, Fabiana. A Fabiana está por aqui em algum canto, a gente tem que salvar ela, né? Antes de sair matando esses manolos aqui, eu vou esperar eles chegarem um pouco mais à frente. Mas acredito que não tenha como fazer essa parte totalmente sem chamar atenção. Eles chegando aqui, eu já vou meter a bala mesmo. Toma a balinha. Agora vai chegar a cara ali no canto e tal. Pô, esse cara não tava morto ainda. Beleza, mas vai chegar mais galera ainda. Vai chegar mais uns malucos por aqui, ó. Ué, cadê o resto dos caras? Porque geralmente vem, então será que. Eu acabei de descobrir uma coisa que eu nunca tinha visto, nem quando eu tava zerando. Os caras não me perceberam. Porque realmente normalmente viria mais gente agora. Mas enfim. Foi. Melhor pra mim, então. I'd seen enough to know that Fabiana was at least alive, if not exactly well. Her captors didn't look like they were quite the kind and gentle type. I had to find that room quickly. Oh, nosso cigarro aí. Eu não tenho, pô. Tem sim, cara. Para de mentira. Vai se fuder, cara. Vai tomar no meio do cu. Eu vou te meter bala, hein? Vá se fuder, porra. Oi, Dani. Você tá aí? Você tem um cigarro? Beleza, aqui ele vai me ver de qualquer forma, então eu vou chegar atirando aqui mesmo. Nossa, ele me tirou muita vida, mano. Que vacilo. Eu realmente pensava que a parte anterior não teria como fazer sem chamar a atenção de mais inimigos, né? Além dos três lá, dos dois iniciais, né? Mas acabou rolando ainda. Foi realmente uma surpresa, galera. Todas as vezes que eu fiz essa parte. Essa parte anterior eu nunca consegui passar ali sem chamar a atenção do resto. Mas enfim. Agora aqui mesmo não tem como. Aqui você tem que matar geral. E eu acho que vai vir mais uma ainda, tá? Fiquem espertos aí. Salvo engano, tem mais um ainda ali. Enfim. Acho que vai ter analgésico aqui ou não é agora. É, não é agora não. É mais pra frente. Inclusive vou estar usando uma ali. Por enquanto, nenhuma arma de diferente aí, né? Mas aqui vai ter, ó. I had to keep moving. I hoped that I'd find Fabiana sooner than later, if at all. Aqui é da hora, galera. Cara, os caras não morrem aqui não, velho. Que isso? Corre aí, cara. Que isso? Eu ainda me confundo um pouco com os botões, porque. Porque sim, né? Tô jogando vários jogos ao mesmo tempo aí. Mas vamos lá. Vamos descer a baita bala nesses manolos. É, com a trava leve fica muito mais simples matar, né? Tem um cara aqui atrás, que eu sempre tomava um susto pra ele, né? Mas eu lembrei agora. Eu acho que é agora. É, não é agora não. É um pouco mais à frente, eu acho. Não! Que vacilo. Olha a hora que eu fui recarregar, mano. Eu tenho o costume de ficar recarregando toda hora, né? Isso não. Definitivamente não é bom. Tem as horas certas pra você recarregar, né? Ó, tem mais outro mano ali, ó. Eu dou vários tiros além do necessário, realmente pra garantir, né? Que ele vai morrer mesmo. Nossa, que lindo esse kill. Ah, é agora que vai ter um cara atrás de uma parada aqui. Ah, oh, meu Deus. Essa dublagem ficou da hora também. Olha aqui, ó.
E aí, morreu? É, acho que sim, né? Belezinha. Fizemos a limpa. Ah, não, ainda não. Agora sim, fizemos a limpa nessa parte, né? Deu essa câmera final aí. Esse bullet time final. Eu sempre analiso aqui a cena, né? Sempre passo por perto dos inimigos que matei pra pegar as munições mesmo. Deixar nada pra trás. Certo. Vou trocar um pouco de arma agora. That was the chair that she had been held in. I had just missed them. Então, é, aquele vídeo que a gente viu inicialmente ali foi gravado aqui. Dá até pra ligar a televisão. Estavam gravando ela, né, a Fabiana amarrada ali na cadeira e tal. Provavelmente pra mandar pra família depois, né, pra pedir resgate. Ou alguma coisa assim. She was on the move. If they'd finally decided to kill her, I wasn't doing anything to persuade them otherwise. Pegar todas as paradas aqui. Rapaz, agora o bicho pega, hein? Já vai ter um tiroteio monstro aqui. There she was, right in front of me. The drunk fool in me wanted to make a play. But I had just about enough sense to know that I'd end up with another dead girl in my arms if I did. Essa parte é muito louca. Olha que louco essa cena, galera. Vamos acertar o máximo de inimigos que a gente puder. Claro que eu, por estar com a trava leve aqui, vou acertar mais inimigos do que o normal, né? E aqui já pega cover na hora. Aqui eu deixei o cara chegar muito perto ainda. Se tivesse sido mais rápido ali. Mas enfim. Agora já era. Não adianta ficar se lamentando. Agora vamos matar o resto, né? Senão a gente não passa. Não vou ficar gastando muita munição porque... Senão daqui a pouco acaba, né? Porque é tenso. Passar por perto de geral e pra pegar as munições. Sério, galera. Não deixem nada pra trás. Eu falo isso e acabo deixando, mas... Mas é bom lembrar vocês, né? Eu abri a porta para o próximo círculo desse low rent hell. Tem as pistas, né, que devem ser sempre vistas, né? Beleza, vamos logo embora, né, porque não tem mais nada aqui. Ali, ó. Não tava lembrando muito bem nessa parte, né, mas agora deu pra ver. Nossa, eu tô acertando tudo, menos o cara, mano. Que isso? Vamos arrumar essa mira, LP. Isso, o cara tá me acertando aqui, ó. Da onde, mano? Ah, aquele maldito lá em cima. Usei o analgésico ali, né, pra tá... Ah, tem granada perto aqui. Pra tá recarregando a vida ali, né? Tomando muito dano, cara. Pô, esse cara demorou pra morrer, viu? Vai ter muita munição dessa arma aqui, ó. Então eu vou estar pegando ela. Pra cá não vai ter nada. O caminho correto aí é por cima, então.
Esse cara aparentemente tá com a camisa que faz referência ao Fluminense. O que não faz muito sentido, visto que o jogo ele se passa aí no Brasil, no São Paulo, quer dizer, né? É até o Rio Tietê e tal. Mas enfim. Eles misturaram mesmo, né? O Rio de Janeiro com São Paulo e tal. Tomar cuidado com as granadas, galera. Eu morri muitas vezes quando eu tava fazendo esse jogo nessa parte, porque os caras atacavam granada e eu não via. Ó, eu não via onde a granada ia parar, porque eles têm uma mira astronômica, velho. Tô quase morrendo aqui. Eles têm uma mira muito, muito tensa, velho. Eu tenho inveja dessa mira. Aqui, vamos atirar nessa paradinha aqui pra explodir logo, galera. Opa, granada de novo. Explode essa parada do meio, porque senão você vai acabar morrendo ali, tá? Quando vocês forem avançar. O ideal é ficar o início aqui, o começo aqui mesmo, né? Mas qualquer hora a gente vai ter que avançar, porque vai ter hora que eles não vão vir pra cima. Eles vão ficar lá no canto deles, lá mesmo. Ah, eles começaram a avançar aqui agora. O problema é essas granadas que eles tacam, mano. Esses caras são zica demais, mano. Quem tem uma mira dessa de granada? Ninguém tem, só eles. Ó, de novo, mano. Caramba. Eu tenho trauma dessa parte por causa das granadas, sinceramente. Seen Fabiana in a worrying amount of time, but at least I wasn't following a trail of her fingers. De fato, é agora que o bicho vai pegar. Se preparem. Infelizmente, eu fiz a burrice ali de tomar muito dano, né? There they were. I had the feeling I'd been running one step behind ever since I got to this country. And maybe a few years before that as well. A Fabiana então acabou vendo o Max ali e tal. E nessa parte que o bicho vai pegar, eu tô sem nenhum analgésico e vai ser tenso. Eu acho que eu vou morrer pelo menos uma vez agora, no mínimo. Mas fazer o quê? Vamos lá. Essa parte, o ruim dessa parte é que às vezes o Max vai falhar, né? A gente vai querer que ele faça um cover, mas ele não faz. Ele fica lá paradão, moscando, pra depois tentar fazer e acaba morrendo. E também vão ter alguns barcos que vão passar. São barcos chatíssimos. Agora, inclusive, vai ter uma. Tentar acertar alguns caras daqui já, ó. Ó, olha isso. Ó, já me mataram, mano. Eu não acertei nenhum deles. Vou tentar ir um pouco mais à frente ali. Também vacilei, né? Não acertei quase nenhuma ali. Pelo menos a minha vida deu uma recarregada ali, né? Quer dizer, estou curado, né? Então, galera, se vocês estiverem curtindo o Detonado aí, não se esqueçam de deixar o like de vocês, de compartilhar com os amigos, de se inscrever no canal aí se você for novo. Isso me ajuda muito, vocês não têm noção. Isso ajuda demais. Vamos lá. Rumo a 5 mil inscritos, galera. Isso mesmo. É nóis. Favorita, compartilha aí com os amigos. E vamos nessa. Essa parte é meio tensa, justamente porque não tem uma parte muito boa pra ficar de cover aqui, ó. Tentar acabar com os caras do canto primeiro. Mas não dá pra ficar em pé, tá vendo? Aí vem um cara perto aqui. É o fim do mundo mesmo, viu?
Aí tem outro cara um pouco mais longe lá, né? Então essa parte é tensa, não tem uma... Acho que não tem um segredo nessa parte. Meu Deus, cara. Olha a minha vida, como é que tá, mano? Se o cara piscar aqui, eu morro. Beleza, tem mais um cara aqui dentro do barco que eu vi ele entrando. O problema é que eu não sei onde ele tá exatamente. Beleza. Provavelmente eu vou morrer mais alguma parte, visto que minha vida tá muito baixa. Cara, era pra ter analgésico em alguma parte aqui, porque... Tô meio ferrado, mano. Aqui pega a cover, porque vai vir os Manolos, né? E principalmente vai vir o cara da... O cara... O barco ali, né? Vai vir um barco. Vai passar um barco ali. É isso aí. O problema é vida. Eu tô muito ferrado. Olha isso. Essa parte é um pouco randômica, porque vão ter caras em algumas partes, né? E às vezes não, depende... Depende mesmo aí. Depende do jogo, né? Da boa vontade do jogo. Aí, já morri, mas pelo menos eu vou voltar aqui perto e vou voltar com a vida recarregada. A vida... De boas, né? Vou tentar tomar o mínimo de dano possível. Eu recomendo que vocês façam isso também. Tomem pouco dano aí. Por exemplo, agora eu não tomei nenhum dano, mas não vai adiantar nada se eu tomar muito dano aqui pra frente, né? Então, ó, agora, olha que vacilo, mano. O cara tava do meu lado aqui. Mas eu não tô me escondendo, chapa. Passou perto, você morreu aí, fi. Tem um cara aqui dentro do barco, né? Então, por isso que eu tô tomando um pouco mais de cuidado. Então vamos na cautela aí, galera, que dá certo. O cara não aparece aqui, mano. Que maldito. Aí, ó. Não, fica de cover logo, Max. Porra, Max. Beleza, vamos lá. Aqui é o seguinte. Vamos chegar metendo um louco mesmo, galera. Aqui o recomendado é isso, mas com essa câmera lenta aqui, tá? Algumas vezes você vai lá, solta, usa um pouquinho, solta de novo. Aí você vem correndo pra cá. Não, aqui não, aqui não. Aqui, pra baixo. Que isso. Agora é só acabar com o Manolo lá. Mas aparece, fio. Aí, ele só aparece na hora que eu levanto. Esse cara é um desgraçado mesmo, né? Beleza, não tem muito lugar bom pra ficar de cover, então... É comando sombra, é? Entendi. Nessa parte a gente vem pra esse canto e daqui a gente mata os caras que estão lá na frente, né? Acho que vão vir uns dois ou três. Salvo engano. Mas vai ter muito mais ainda e tem cara no canto aqui também, ó. Tem o Manolo aqui no canto. E agora vem uma parte um pouco tensa, galera. Porque a gente tem que avançar, né? Mas o problema é que vai vir um barco. Olha ele lá, ó. Então eu avanço, vou pra trás, espero o barco passar. Atiro aqui pra matar algum, se eu conseguir.
Essa é a melhor estratégia nessa parte, porque se você não acertar os tiros no barco ali, você vai acabar morrendo, né? Nos caras. Beleza. Não vou sair vivo, não? Vamos ver, então. Não tem muita opção pra ficar de cover mesmo, galera. Então, é um pouco tenso. Eita, essa câmera agora foi rápida, né? Beleza, galera, o que aconteceu? O jogo acabou voltando lá pro menu de novo, né? Pro menu do próprio jogo, lá no menu iniciar. E eu acabei tendo que cortar aqui, mas vamos lá de novo, né? Coisa que só acontece quando eu tô gravando. É incrível isso. Vamos. Agora o bicho pega também, galera. Mas é até que de boa, né? Pelo menos pra mim aqui, que tô com a trava leve, então fica bem mais fácil. Mas se você estiver usando a mira livre aí, né? Acho que é assim que se fala. Você vai passar uns perrengues se você não for bom. Mas geralmente quem usa mira livre é porque é bom, né? Que é o cara top no jogo. E essa parte realmente não tem muito o que falar, porque o que a gente tem que fazer é proteger o barco, basicamente, né? Não sei se vocês perceberam, mas ali no canto inferior direito tem a vida do barco. Conforme aquilo ali vai enchendo, né? É porque tá com muito dano, né? Se chegar ao limite ali, o barco já era. Aí agora vai vir esses molotov e tal, tem que estar atento aqui, galera. Ah, vacilei, eu pensei que não ia ter mais nenhum. Mas deu um molotov, mas teve um último ali ainda. E tem mais ainda, na verdade. Então o barco tá bem danificado, enquanto o passo está corrigindo ali, a gente tem que matar geral, né? Pô, tem um monte de cara lixo desse, hein? Tem um monte de traficante aí. Dessa gangue, né? Comando Sombra. Tem
Tem um barril que explode aqui agora, mas eu não lembro exatamente onde ele tá. Então nem vou tentar acertar ele primeiro agora. Não lembro exatamente onde ele tá. Aí aqui, ó. É por aqui, mano. Enfim, de qualquer forma explodiu ali, né? Mais cara pra encher o saco é tenso. Na verdade não é tenso não, é fácil, né? Pra mim aqui tá fácil, mas... não acaba, né? Tipo, não acaba o bagulho. Esse se ferrou, hein? Literalmente. Hey, I got an idea. Hold on. Mesma coisa. E realmente não tem nada a acrescentar, não. O que eu posso acrescentar pra vocês aqui? A gente tem que matar geral aí. Só isso, né? Então, os caras estão ainda com a Fabiana lá. Nosso objetivo é o tempo todo tentar resgatá-la, né? Mas tá difícil, viu? The place was crawling. How many guys they got? How many poor kids want nice sneakers? It ain't hard to hire. Hey, we're on them again. I see Fabian. Move up on them. All right, I'll get us a little closer. Close in. Come on, just give me a second. Nossa, eu tô acertando tudo menos o cara, mano. Nossa, o barco tá tomando muito mais dano do que geralmente toma aqui, velho. Olha essa parte, galera. Muito top. Vamos entrar em câmera lenta agora, né? Bullet time. Tomem cuidado pra não acertar a Fabiana. Obviamente, a gente tem que salvar ela, não matar. Então, evitem atirar perto dela aqui. Ali, né? Quer dizer. Atirem mais nos caras que estão... Olha lá, eu tô quase acertando ela. Quase acertei ela de novo, cara. Por que eu digo de novo? Porque na outra vez que eu joguei também eu acertei ela. Tentei acertar os caras que estão em volta. Não o cara que tá mais próximo dela. Senão você vai acabar acertando ela, provavelmente. Fabiana had slipped through my fingers for a second time. Another habit I didn't want or need. It was close. We almost had her. Damn. E é isso aí, galera. Mais um capítulo concluído. Tá indo de novo pro menu... pro menu principal do game, né? Esse save do Max Payne é basicamente todo bugado. Mas é isso aí. Deu pra mostrar o capítulo todinho, apesar dos problemas, né? Comentem, avaliem, deixem suas sugestões, se inscrevam no meu canal, curtem minha página no Facebook, me sigam no Twitter, participem do evento lá no Facebook para estar recebendo os novos vídeos, e até o próximo vídeo, galera!